E aí, gente, beleza? Aqui é o Daniel Schermonte, aqui é o curso de guitarraonline.net. Hoje vai uma dica para quem tá começando, para quem tá acabou de ganhar de Natal uma guitarra ou um violão, tá? E ele tá com dúvida, poxa, o que que eu devo estudar? Para onde eu vou? O que que eu faço e tal? Tô perdidão. Vamos lá, eu vou falar para ti, porque é o seguinte: tanto a guitarra quanto o violão, seja de nylon ou de aço, ambos, né? Ambos tem a mesma característica. Percebam bem, ó. Olha aqui, ó. Todos têm mão de braço, tem o braço, tem a escala, tem o corpo, tem, ou seja, os dois são iguais. O que muda é a sonoridade de cada um, né? Então, o que acontece é o seguinte. Primeiro ponto, vamos desmistificar essa coisa de que quem toca violão não pode tocar guitarra, quem toca guitarra não pode tocar violão, que no violão eu não posso tocar com palheta e que na guitarra eu só posso tocar com palheta, eu não posso usar os meus dedinhos para dedilhar e, enfim, eu não posso fazer um bend no violão, eu não posso fazer um dedilhado de violão erudito na guitarra. Esquece isso daí, cara, que isso não existe. Isso daí, a verdade é que os dois são a mesma coisa. Esse aqui é filho desse, né? Esse aqui nasceu desse daqui, né? Então, tudo que foi criado sobre harmonia, sobre ritmo, sobre, enfim, o universo do violão, né? Ou da guitarra acústica, ou da guitarra clássica, né? Que é essa daqui. Enfim, tem uma questão de nomenclatura aqui no Brasil que é complicado. É a mesma coisa que está aqui. Agora, o cara quer aprender a tocar, né? Primeiros passos aí e tal, não sabe o que fazer. Cara, tu tens que aprender. A base do curso de guitarra online, né? O curso de guitarraonline.net, o link tá aqui na descrição e as inscrições estão abertas, tá legal? É isso aqui. Por quê? Eu vou explicar por quê. Tem que saber os acordes maiores e menores. É, fazer pestana, enfim, depois trabalhar no. Aí depois percebo que tem um símbolo aqui, um cajete, né? A escala maior. Da escala maior ele tem que aprender a escala maior, digitação, as tríades maior, menor e no caso a diminuta que surge da tríade. Na escala maior, campo harmônico maior, escala pentatônica maior e menor, funções tonais e tudo no Caged. Com isso daqui, se o cara vai, vamos lá, vamos falar em termos práticos. Um ano, vai, estando assim, é muito tempo para falar a verdade, mas um ano o cara pega para estudar isso daqui. Vai, uma pessoa que não tem aquela aptidão natural para pegar o negócio e fazer logo de cara, né? Vai gastar um ano aprendendo isso aqui. É um ano, tá legal? Aí ele vai desenvolver palhetado alternado e tem algumas outras coisinhas, né? O dedilhado, né? A questão de ritmo, batidas, enfim. Isso tudo vem do curso de guitarra online. Mas com isso daqui é que a coisa funciona. Aí, o que vem depois, que são as técnicas. Two hand, né? O bend, slide, vibrato e por aí vai, né? Hammer-on, pull-off, essas coisinhas todas aqui. Enfim, abafamento, ritmo, enfim, todas essas outras coisas. Tudo isso que vem depois depende disso daqui. Eu percebo que muita gente aprende a tocar já querendo fazer. Ah, eu quero aprender Sweet Child O' Mine. Ah, eu quero aprender o solo do Kiko Loureiro. A música enferma. Eu quero fazer a música do Matheus Assato. Cara, tu pode fazer. Pode ser um mero papagaio. Só que se tu queres aprender uma coisa que é pra vida inteira e não vai sair da tua cabeça, essa é a espinha dorsal. É aqui que tá o grosso. Eu quero fazer por exemplo, um two hand em cima de Mi maior. Que vai fazer o two hand em cima do Mi maior? Se eu sei que Mi maior tem Mi, Sol sustenido em Si, e eu tenho um outro Mi aqui, ó. Olha só. Olha só que bacana, ó. Eu matei a técnica do two hand só sabendo as notas do acorde de Mi. Ah, a música tá em Lá bemol. Ai, Lá bemol. Cara, mas se tu aprendeste os acordes maiores e menores, tu já sabe que Lá bemol tá aqui. Pô, escala de Lá bemol.
Lá bemol, si bemol, dó, ré bemol, mi bemol, fá, sol e lá bemol. Campo harmônico de lá bemol, pá, lá bemol maior, si bemol menor, dó menor, ré bemol, mi bemol, fá menor, sol diminuto e, opa, saiu meio esquisito, sol diminuto e lá bemol. Funções tonais, tônica, subdominante, dominante, relativo. Pentatônica de lá bemol, pentatônica de ré bemol, pentatônica de mi bemol, pentatônica de fá menor. Tá sacando como a coisa funciona? No Caged, pô, a mesma pentatônica de fá menor eu posso fazer aqui. E posso fazer aqui. Tô falando só disso, só disso. Ah, eu quero fazer um two hand na pentatônica de fá menor. Olha só que interessante. Ó. Acabei de fazer. Pensando só no desenho do Caged. Nem coloquei outro dedo, nem joguei muito pra cá. Mas eu posso juntar as duas figuras, ó. Eu tenho uma pentatônica de Fá menor aqui, ó. Aí eu posso fazer essa digitação aqui, ó. Que eu juntei dessa pentatônica com essa outra aqui. Depois aqui, ó. Eu juntei essa aqui, ó. Com essa aqui. Pensando nas notas, pensando em conhecimento do braço, pensando no cajete. Percebem que, eu sei que o vídeo está ficando um pouquinho longo, mas não tem problema. Mas tríade, né? Acabei de mostrar o exemplo com o two hand. Com a tríade de mi, eu consigo fazer um two hand em qualquer lugar do braço. Com o campo harmônico, eu consigo aí tirar um monte de música. Claro que tem outras coisinhas a mais, obviamente, mas se o cara sabe isso aqui, ele está preparado depois para aprender a escala menor, as escalas menores. A menor natural, a menor harmônica e a menor melódica. Porque ele vai aprender a base. É só substituir isso daqui para as escalas menores. Se ele aprender o tríade, tétrade vai ser, ó, facinho. Tem mais outro assunto aqui que eu acho importante de colocar, que são os intervalos também. Tá? Os intervalos também são muito importantes. E isso daí eu coloquei também na grade principal do curso de guitarra online. Então, com isso daqui, eu tô mostrando que com isso tu consegue fazer um monte de coisa. Não vai cair pelo caminho, ah, eu preciso aprender técnica tal, preciso aprender pentatônica tal, preciso aprender escala enigmática tal, não sei o que, escala napolitana, não sei o que mais, escala japonesa, escala da Turquia. Cara, esquece isso daí. Quer pegar uma coisa que não vai sair mais da tua cabeça e da ponta do dedo? É isso aqui, ó. Se tu quiseres uma ajuda, obviamente, tu sabes que eu tenho meu curso de guitarra online.net, tá aqui. Ninguém é besta, ninguém é burro, todo mundo entende o que eu tô falando, vocês sabem que eu vivo disso, vocês sabem que eu dou aula. Então, eu ofereço isso daqui através do curso de guitarra online. Vocês sabem que aqui o canal é um canal de dicas, não é um canal, não é um curso aqui, né? Mas é um canal de dicas que tu assistir os mais de 1000 vídeos que eu tenho aqui, praticamente dá um curso inteiro. Mas lá no curso de guitarra online.net tá tudo organizado. Então, ó. Fica a dica aí pra ti, quer entender, principalmente pra quem tá começando, pra quem tá perdido no estudo. Depois, cara, tu aprendes isso daqui, né, e outras coisas mais que tem no curso, porque eu tenho uma outra playlist além dos módulos que eu tenho, né. Eu tenho mais uma outra playlist com mais de 100 e poucos vídeos que eu fiz pra tirar dúvida dos alunos, falando sobre harmonia, leitura de partitura, escala, enfim, um bocado de coisa, né, ritmos. E além do meu suporte, obviamente, né? Mas aí, pô, tu fazes o curso, um ano de curso, beleza. Ah, agora eu quero me aprimorar em jazz. Cara, aí tu pode comprar o curso que quiser, porque tu tens a base. Aí tu vai lá pro curso do Nelson Faria. Ah, agora eu quero aprender a fazer a técnica do Maurício Alabama. Cara, tu tens isso daqui? Aí tu pode pegar o curso do Maurício Alabama pra aprender a fazer o two hand lá, igual como ele faz e tal, os esquemas muito louco, né? Poxa, eu quero improvisar que nem um animal, igual Gustavo Guerra. Sabe isso daqui? Tu vai lá pro Gustavo Guerra e aprende bem pra caramba. Ou seja, um complementa o outro. Mas sem isso daqui, tu não vais conseguir fazer as coisas avançadas. É isso que eu quero deixar aqui o recado, que é muito importante, que é preciso ter uma base. A base é essa. O que vem depois é pra complementar isso aqui tudo. Tétrade vem pra complementar a tríade, tá? Os outros tipos de pentatônica é pra complementar as pentatônicas maiores e menores. As escalas menores é para complementar a escala maior. Tá sacando? Beleza? Então, fica aí esse vídeo para mostrar para o iniciante que é possível sim, estudando da forma certa, mantendo foco, disciplina, todo dia pegando no instrumento, ter paciência para repetir, tá? E aí tu vais obter resultados em pouco tempo.
Tá bom? Então é isso daí. Um abraço, espero que tenham gostado do vídeo e até o próximo vídeo.